Fala galera, estamos aqui no Prelude Realismo para mais uma super migração e dessa vez de tatus, opa, eu quis dizer anquilossauros. Que cara mais engraçado. Ali na frente já tô vendo ali três acrocantossauros para nos recepcionar, né, claro, tem que ter. E opa, já tá vindo aqui, peraí, ih rapaz, tem mais de três, velho, são seis acrocantossauros. Oh my god! Ih rapaz, vou correr aqui pro lado. Ai, eu tô muito atrás, velho. Tô muito atrás, ele tá chegando perto. Eu tenho que cuidar também pra não... né? Eu vou ficar desse lado porque, tipo, aqueles acros ali estão feridos. Então é mais fácil de combater. Conceito de estratégia. Como eu havia falado, a gente tem que cuidar pra não ficar dentro de outros anquilossauros, porque daí a gente pode acabar acertando rabada sem querer, né? Ou até, tipo, tomando uma rabada sem querer. É verdade. E olha só esses aqui, velho. Sai de perto aí, cuidado. Sai daqui, bicho. Eles estão muito feridos ali, os dois. Olha só, a galera vai ficar cansada daqui a pouco, ó. Só estão correndo. Entrar aqui no meio do mato. Ai, ai, ai. O problema é que, como a gente é anquilossauros, os anquilossauros, eles não se defendem muito. Então, tipo, se a gente for atacado, infelizmente, a gente não vai ter ajuda. Mas isso não é possível. A ideia mesmo é não ter ajuda. Então, a gente já tem que se preparar pra lutar sozinho. Praticamente. Aí, ó. Vamos ter que andar de boa agora, porque a gente já tá ficando cansado. Mas a galera aqui não para. Eu vou pra casa agora, eu vou. Ih, será que ficou um close? Ficou ali, ó. Alguns pra trás. Infelizmente, a gente não tem como ajudar. Então vamos seguindo aqui. Bora. Senão o nosso líder vem aqui dar um peteleco na gente. Na nossa orelha. Ó, tem alguns que ficaram deitados. Ok. Olha, só estão chegando aqui perto. Vou dar uma rabada naquele ali, ó. Se liga. Ele tá chegando, nem viu, ó. Ó. Ó, vou dar uma rabada nele, ó. Você está me desafiando, é? Agora eles foram ali pra cima. Tem alguns outros acros aqui. Opa, eu devia estar deitado, recuperando. Ih, rapaz, ó, tá vindo, tá vindo. Ai, socorro, velho. Ai, socorro. Ah, eu não consegui recuperar muito bem. Infelizmente, eu fiquei brincando aqui em volta em vez de deitar. Peraí, deixa eu ir mais aqui pro meio. Pronto. Agora a gente tá de boa. Vamos recuperar o máximo possível. Enquanto isso, o pessoal fica aqui em volta, né? Claro, se defendendo. Então eles acabam defendendo um ou outro aqui a gente. Não é que não vai ter defesa. A gente, por exemplo, aqui, ó. Eles estão se defendendo, mas acabam defendendo a gente também. É. E aí vocês sabem, já tá todo mundo correndo aqui. E aí vocês sabem, né, que fica cada um por si, basicamente. Tipo ali atrás. Eu não podia recuar até lá e ajudar os anquilossauros. Isso que eu quis dizer. E olha só, a treta aqui tá sinistra. O bom é que a gente conseguiu se recuperar. Então vamos avançar aqui sem grandes dificuldades. Muito bom. Tem uma fêmea aqui que tá... ela tá ferida? Ih, rapaz, tá vindo. Oh. Quase. Na verdade, passou bem longe, né? Coitado daquele Anki. Ih, rapaz, a gente tá muito pra trás aqui. Vamos correr. Vamos. Olha quanto acro, velho. Parece que tá brotando mais. Corre. Corre, nossas perninhas curtas aqui. Dava pra descer rolando isso aqui, né? Oh, tem um Alberto ali do outro lado. Tá aquele Alberto, tanto faz. Não importa. Olha só aqui, velho. Ai, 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 sai daqui, bicho. Vai pra lá. Tô muito isolado aqui no canto. Mas é isso ou dar de cara com esses acros. Ó, eles estão tentando pegar a fêmea, eu acho. Ó, vai dar mais uma mordida. Quase, se ele tivesse vindo reto, teria acertado na cara dele. Sai daqui, bicho. Vamos correr mais aqui pro lado. Aqui tá bom, acho. Ah não, mas eles estão indo pra lá. Volta. Ih, o Acro vai pegar a fêmea. Não, tadinho da fêmea, velho. Ficou pra trás e agora vai virar comida. Tadinho dela. Queria defender, mas infelizmente a gente não pode. Ficamos impossibilitados por causa do nosso alfa. Tô triste, não tô feliz. É, pegaram ali, coitado. Já era. Já era aquela fêmea. Não, tadinha. Tadinha dela. Tá, vamos correr aqui então. E já se alimenta. Caraca, já comeram tudo, será? Não comeram não. Vamos comer, aproveitar aqui e se alimentar. Ainda bem que tinha uma plantinha aqui. Mas eu acho que eu já tô 100% agora, deixa eu ver. 97, 97 tá de boa. Vamos correr ali e deitar agora. Tomar um pouco de água até, porque pelo que eu sei, a nossa viagem
Vai ser bem seca. Só que no começo que vai ter água. Essa não. Então a gente já se prepara aí pra uma longa caminhada de sede. Então vamos tomar, né? Claro. Aí, já deitamos também. Ficar aqui descansando. Ó, oh, só chegou um Acro aqui pra dizer oi pra gente. O que tu quer, Acro? Vai tomar só água? Eu espero que sim. O que é isso? Não, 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 não. Ó, ó, ó. Caraca, ele veio me... Nossa, eu subestimei esse Acro. Eu achei que ele ia ir tomar água. Achou errado? Eu achei que ele ia ir tomar água, velho, mas... O cara acabou me dando uma mordidinha. Ó, oh, tomei uma rabada aqui, ó. Que isso? What? Tomou uma rabada aqui sem dó nem piedade. Acho que foi esse... Ah, eu tô... Caraca, meu geral tá filho... Ih, giganotossauros. Giganotossauros acabaram de chegar. E estão bem aqui na nossa frente. Pelo menos um, mas eu acho que eu vi outros lá. Tá, vamos continuar aqui correndo. Olha ali, ó. Sai, bicho. Vai pra lá, velho. Vamos acompanhar a galera aqui. O ruim é que eu tomei essa rabada do anquilossauro. O que... Nossa, olha só, olha só. Tomou. Ah! Eu tenho que cuidar aqui. Eu vou tomar muita rabada se eu ficar aqui no meio. Certeza. Peraí, peraí. Aí, consegui. Oh, vai quebrar a perna aí, pequeno. Quase quebrou. Olha os Giga chegando. Olha o Giga chegando. Pegou o cara ali. Tomou rabada. Tomou mais rabada aqui. Vem, corre. Corre, pequenininho. O Giga atrás de ti, corre! Vamos lá, vamos lá! Você consegue! Nossa, tô muito ferido, eu vou ter que deitar pra recuperar. Não! Não, coitado daquele cara ali. Já era. Vai cair. O problema é que eu também. Se eu não tivesse tomado a rabada do Anki, eu poderia migrar sem grandes dificuldades com esse sangramento. Mas agora que eu tomei, eu vou tentar correr aqui, ó, e ficar embaixo daquelas árvores. Vamos ver se a gente consegue. Bora. Bem ali, ó. Aí eu recupero um pouquinho e já continuo seguindo viagem. O pessoal está se levantando aqui. Vamos nos levantar também, infelizmente. Pera aí, eu acho que dá pra deitar ainda um pouquinho. Aproveitar o máximo possível, né? Deixa eu ver a minha bleed aqui. 0,5. Ah, de boa, vai passar agora. Perfeito. Aí, ó, a gente só vai ficar ferido, então. Olha só o Acro ali. Ó o Acro, ó o Acro. Calma. E se eu tomar uma rabada de alguém aqui, eu faleço. Eu acho que os Acros estão de olho em mim, porque eu tô bem ferido. Ó, oh, essa não. Essa não. Não. Tá, mas vamos seguindo. Já vai passar o sangramento agora. Ah, eles não estão me focando, não. Eles estão querendo pegar aquela fêmea ali. Beleza. E o sangramento já passou. Tranquilo. E a gente também já está recuperado aqui, descansado. Podemos seguir viagem. Mas como a gente tá machucado, certeza que outros carnívoros vão querer focar a gente. Até porque é bem fácil nos derrubar agora. Certamente. Mas tudo bem. Os Acros estão vindo, pelo menos. Eu acho que, na verdade, não era um grupo grande de 6 Acros. E sim 2 grupos. Eram 3 Acros de um e 3 Acros do outro. Por isso que eles estavam meio separados. Eu achei que até estavam tentando flanquear a gente. Mas, na verdade, não. Eram 2 grupos diferentes. E o Ankizinho ali atrás, cara, eu acho que eu sou tipo o penúltimo mesmo. Aquele lá é o último Anki. Os outros tudo foram devorados. Nossa. Eu acho que agora os Acros pararam de nos seguir. Perfeito, eu até já recuperei aqui um pouquinho da minha vida. Muito bom. Vamos indo aqui. É, ó, não tem nenhum Acro atrás da gente. De fato, eles acabaram caçando aquele carinha que tava lá atrás. Mas, bom, galera, é isso, né? É a vida selvagem. Vamos ter que seguir aqui. Com o rosto, né, a nossa cabeça levantada para frente, seguindo em frente sempre, não importa os problemas. E olha só quantas fêmeas a gente tem. Muita fêmea. Então vai dar para fazer aqui ninho à vontade. Que deselegante. Vai dar aí para ressuscitar, né, os nossos entes queridos, basicamente. E olha só que legal, tudo embolado ali. Essas tatu aqui são sinistras. Mas bom, pelo menos agora, né, a gente pode seguir em frente sem grandes dificuldades, sem grandes predadores, que agora a gente tá livre, finalmente. Livre pra correr nesse campo magnífico, em busca de água e comida. E falando em água, eu já tô ficando com sede, então eu espero que logo, logo a gente consiga encontrar água. Como eu falei, é um caminho meio desértico agora, vocês viram até ali que não tinha nenhuma água, só naqueles riachos ali e rios que a gente passou. E se eu não me engano, agora só bem pra frente aqui, ó, vai ter um laguinho.
Mas por enquanto a gente fica assim, ó, no seco, no deserto. 2 horas depois. Finalmente, depois de uma longa caminhada, conseguimos chegar aqui no laguinho. Aí, ó, muito bom e claro, obviamente tinha que ter um espinossauro nele para nos dar boas-vindas. Ai, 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 ali tá ele, ó. Espininho agachado, já olhando ali, detectando uma presa. Quem será que ele vai tentar pegar? Será que é a gente? A gente tá machucado, né? Seria uma boa pra ele. Ou ele vai ficar só olhando? Não sei também. Dá uma ameaçada nele aqui. Vê que essa fêmea aqui parece meio agressiva. Caraca, o cara tá todo machucado, véio. Com certeza não vai caçar. Ó, aqui pra ele, ó, ó. Toma. Só pra ele se ligar. Que viagem é essa, véi? Aqui tem como... Ih, opa, tá bravo. Oh, foi caçar mesmo. Ih, coitado ali, véi. Foi caçar. O cara foi caçar o outro. Já era, deitou. Tá muito que... Mano, acho que vai derrubar o espino. O espino tá feridaço. Ó, desistiu. Acho que vai desistir. Não, não, não. Foi pra cima ainda. Tomou. Vai cair, ó. Vai cair. Tomou até da fêmea ali, ó. Uma rabada. Se quiser, vem aqui, ó. Espino. Aqui pra ti, ó. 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 Se quiser me caçar, tô à vontade. Se passar aqui perto, toma uma rabada também. Ó, Alberto. Ih, rapaz, tá vindo mais espino. O outro já olhou também, ó. Fugiu. Vai fugir? Caraca, 3 espinos aqui no mesmo lugar. Ô, louco, velho. E ali do outro lado tem alguma coisa caída. Tem uns ceratos comendo. Ó, tá chegando, hein. Ih, vão caçar aquele espino, eu acho. Vou deitar aqui pra recuperar, claro. Ó, tô indo atrás do espino. Vou pegar o cara. Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Eita, nossa, tem outro casal de espino aqui. E já estão atacando. Ih, rapaz, estão passando aqui o rodo em todo mundo. Olha só o espino aqui do meu lado. Eita, nossa, sai daqui, espino. Toma rabada aí. Toma rabada. Ai, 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 socorro. Ah, pelo menos eu dei uma sabada nele já. Muito bom. Deixa eu só me separar aqui um pouquinho. Beleza. Separar aqui do grande grupo, né? Eu tomei uma mordida. Mas acho que eles não vão vir pra cima. Vamos correr aqui mais pra cá. Aí, ó. Perfeito. Deixa eu ver. Caraca, tô sendo seguido, velho. Ih, rapaz, vou ser devorado. Olha, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ai, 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 ai. Toma rabada, toma rabada. Aí, deixei bem machucado, pelo menos. Ah, não, rapaz, eu vou ficar pra trás, eu não acredito. Toma, toma, toma. Não, socorro. Toma, não, tô sendo cercado por 2 espinos. Toma. Ah, vou derrubar esse aqui. Não, fui eliminado, velho. Oh, que é isso? Tem um hackzinho ali, ó. Vocês viram no final? Oi, eu sou o Goku. É, pessoal, infelizmente eu acabei dando bobeira demais, eu sei, vocês falam ainda... Acabei dando um tapa no microfone. Vocês falam ainda pra eu não ficar lá atrás. Eu sei, galera, eu sei. Mas infelizmente, né, a gente acabou sendo pego por 2 espinossauros que apareceram do nada. Mas bom, a vida é isso, né, como eu já venho falando. Valeu a todos, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Valeu, até mais e tchau. Fui.